A gente fala agora das 6 novas praças de pedágio que estão em fase de implementação aqui no sul de Minas. E integrantes do governo estadual e da concessionária EPR Vias do Café se reuniram com representantes dos municípios que são atravessados por rodovias cedidas ao setor privado. Acompanhe a reportagem com o repórter João Vitor Emanuel. O lote 3 passa por 22 cidades, começando em São Sebastião do Paraíso e terminando em Três Corações. São 6 praças de pedágio espalhadas pelos 432 quilômetros. Ainda não há uma data definida para o início da cobrança do pedágio do lote 3, lote Varginha-Furnas, mas o valor já está definido, R$14,30. Importante deixar claro para a população que, a partir do cumprimento de uma série de requisitos por parte da concessionária, que a gente vai autorizar o início do pedagiamento. E aí a gente inicia o que a gente chama de período de marcha branca, que é que nós vamos informar a data que inicia e 10 dias para que a população possa se preparar adequadamente, mas a gente não tem essa data definida ainda. O contrato é de 30 anos. A empresa deve investir mais de R$2 bilhões durante esse período e, pelo valor cobrado, a expectativa é para um serviço de excelência. Na hora que começar as chuvas, vai ter uma manutenção? Como que vai ser? Vai estar sempre assim, certinha? Perfeito? Porque agora acabou de fazer, acabou de sinalizar, entendeu? Eu quero saber a questão de manutenção. A Patrícia viaja de Eriado para Alfenas todos os dias e ter que pagar pedágio vai impactar nas contas dela. Faço 4 vezes. Fora às vezes que eu preciso voltar em outro horário, em alguma consulta, que a gente depende muito da cidade de Alfenas, né? E então, assim, vai impactar bem no nosso bolso, sabe? Porque um custo de ida e volta, 1 ou 2 vezes ao dia, vai ser bem pesado. Segundo a concessionária, será dado um desconto para pessoas que passarem pelo pedágio com frequência. Dos veículos de passeio, que inclui vans com rodagem simples atrás, eles precisam ter a tag, né? O mecanismo de pagamento automático de pedágio. Aí eles não precisam fazer mais nada. A cada passagem, dentro do mesmo mês, na mesma praça de pedágio, ele passa a oferir um desconto progressivo, já na segunda passagem. Então ele paga a tarifa cheia na primeira passagem, na segunda ele já tem um desconto, na terceira e assim por diante. Para se ter uma ideia, na média das praças de pedágio chega a ter 60% de desconto, no mesmo sentido, na mesma praça.